Moris, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Antes da estabilização do pH, olhem a fibra. O que, que nós vamos usar para estabilizar o pH deste cabelo? Nós vamos usar o nosso Help Plex da NB, para quem ainda não conhece. Ele que é acidificante, ele é neutralizante de pH e ele é estabilizador. Então ele é um reconstrutor imediato. Após mecha, a gente vem com Help, tá? Tá aqui, deixa eu botar aqui pra vocês. E aí a gente começa, ó. Aplica e vai massageando o cabelo, um pouquinho assim, ó. De cima pra baixo, de cima pra baixo, tá? Aplica, aplica, ó. E aí começa a fazer o selamento da cutícula, após o Help Plex. E você deixa agir 20 minutos. Mas eu vou mostrar pra vocês que em 10 segundos eu já consigo resultado nesse cabelo, tá? Vamos contando aí, ó. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olha a fibra desse cabelo. Então, olhem esse cabelo agora. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Gente, isso é o estabilizador de pH da NB Professional. Eu vou falar pra vocês um diferencial. Ele não vidrifica o cabelo. Ele não enrijece o cabelo. Ele reconstrói de forma imediata, porém, devolvendo a estrutura do cabelo, maciez, brilho, deixando o cabelo assim, ó, intacto. Sem precisar vidrificar o cabelo. Será que tá aprovado?